E aí pessoal, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou o Leonardo Sobrinho e hoje estou aqui para fazer um videozinho sobre o mais novo lançamento da MQ, que é o Pro Digital secador de 2.400 watts. Na verdade, 2.400 watts na energia 110, caso você compre 220, ele chega a 2.600 watts. Ele vem nessa caixa linda, pessoal, olha. Aqui na caixa tem algumas informações sobre o produto que eu vou ler para vocês antes de mostrar ele. Como eu falei, né, 2.400 watts de potência. Ele tem a tecnologia Ionic, neutraliza a eletricidade estática e sela as cutículas dos fios. Tem o filtro removível, facilita aí na limpeza, né? O motor digital, que é o sucesso aqui do secador. Dois bicos direcionadores de ar, botão de ar frio, dois níveis de velocidade e três níveis de temperatura e tem uma alça para pendurar. Essas são as principais informações que tem aqui na caixa. Aqui tem um QR Code que você escaneando com o celular você vai entrar lá no site da MQ ou até mesmo nas redes sociais, porém as redes sociais são bem fáceis. O site é www.mqhair.com e o Instagram é @mqhair, só isso. É facinho. E eu tenho um cupom de desconto também dessa marca, a MQ Leo Sobrinho 10, vou deixar aqui na tela para vocês. Tudo que vocês comprarem lá no site, vocês vão ter 10% de desconto. Então, pessoal, esse aqui é o secador, olha. Olha só que coisa mais linda. Ele tem esse detalhe rosé aqui que eu achei incrível e muito lindo. E um botãozinho aqui também. Aqui tem o nome do secador, a marca, olha, dos dois lados. Tem o selo do Inmetro, que é o selo de segurança do Inmetro. E na caixa também tem. E até aqui na caixa, pessoal, tem uma informação importante que eu esqueci de falar para vocês. Ele é super leve, pesando 450 gramas. É um dos secadores mais leves que tem aí no mercado, tá? Vou fazer um teste, pessoal, aqui em um cabelo. Eu tenho uma escova progressiva para fazer e a cliente tem o cabelo crespo, então eu vou escovar esse cabelo. Eu faço uma pré-escova, na verdade. Mas aí vocês vão ver a eficácia desse secador para fazer uma escova, tá? E eu vou ligar ele aqui na tomada, ele tem um cabo de 3 metros, isso é muito bom, pessoal. Eu sempre indico aí vocês comprar secador com cabo grande, que é para não ficar enroscando em nada. Você tem uma certa liberdade com cabo desse tamanho. Eu vou ligar ele aqui só para mostrar o barulho que ele faz, tá? Só mostrando também, ele vem aqui dois bicos, né, direcionadores de ar, o mais largo e o mais fininho, olha. Eu vou ligar ele aqui na maior velocidade pra gente ouvir o barulho, ó. E na média, tipo na mais baixa. Mais forte. E a mais leve. Então é isso aí, pessoal. Agora eu vou testar aqui nenhum cabelo, tá? Pra mostrar pra vocês. E já curte o vídeo, comenta, compartilha. Eu tô ansioso pra chegar aí nos 100 mil inscritos. Receber minha plaquinha, né? E também ajuda no crescimento do canal. Isso é muito bom pro canal e pra mim também, né? Então bora pro cabelo. Então, pessoal, eu peguei esse cabelo para gravar o vídeo porque ele é crespo e seria bom para fazer a demonstração do secador. Esse cabelo eu fiz escova progressiva nele. Eu geralmente não seco escovando o cabelo, mas nesse cabelo eu fiz uma pré-escova para poder gravar o vídeo. Então, pessoal, esse secador ele realmente é leve. Eu não senti cansaço para escovar esse cabelo, ficar bastante tempo com o braço levantado, em movimento, por conta que o peso dele é mais baixo mesmo.
E a pegada dele também é muito boa, sabe? Os botões ali nessa parte que ficam os dedos facilita muito na hora de você ligar e desligar. Ele sai bastante vento, eu gostei disso também, que ele é, tipo, tem uma potência muito boa, ele sai bastante vento e o ar é muito quente, pessoal. Tanto que eu tive que ter um certo cuidado ali de escovar próximo ao couro cabeludo para não queimar a cliente, porque ele é bem quente. Eu gostei bastante disso e para secar é muito rápido. Esse cabelo ele tava bem molhado. Geralmente se eu for fazer uma escova no cabelo, eu deixo ele quase seco, que aí fica mais fácil para escovar. E esse aí, ó, se vocês prestarem bem atenção, ele tava muito molhado. E para secar ele foi bem rápido. Fazer a escova aí no cabelo foi bem rapidinho. Eu demorei em média aí uns 40 minutos para fazer no cabelo todo. O cabo dele também é perfeito, pessoal. Ele não enrosca de jeito nenhum na cadeira, porque o cabo dele é muito grande, né? 3 metros, e é muito resistente. É um cabo mais grosso, bem resistente mesmo. Foi feito para durar. E sem contar que o barulho que ele faz é menos também do que o outro secador que eu tenho. Ele faz menos barulho. Esse motor digital, né? Que também vai ter uma melhor duração. E, e também já é para isso mesmo, para fazer menos barulho. E é isso, eu gostei muito do secador, já indico aí para vocês. O link tá na descrição do vídeo, quem quiser dar uma olhadinha lá no site. E eu já tinha utilizado ele assim para secar o cabelo de outras clientes, só por cima igual eu geralmente faço e eu senti uma diferença nele que é isso, como ele sai mais vento, é mais quente, então acaba secando mais rápido, então eu gostei muito. Só de estar escovando ali coisa rápida, o cabelo já foi ficando com muito brilho também. Esse secador tem emissão de íons negativo, que ajuda a trazer mais brilho pro cabelo, ajuda a não ficar esses arrepiadinhos, sabe, frizz no cabelo. Então é muito bom. E é isso aí, eu vou deixar passando aí, depois eu vou passar um vídeo bem rápido. Eu gravei em time-lapse, nem sei como que fala, mas é aquele vídeo bem rápido só pra mostrar pra vocês aí eu fazendo no cabelo todo e também o brilho que ele fica, pessoal, é perfeito. E essa escova que eu estou utilizando é da MQ também. Eu tenho um kit de escovas MQ que é muito boa, pessoal. Eu sempre indico elas. Dura bastante, ela não deforma as cerdas com facilidade com o jato quente do secador. E eu indico bastante aí pra vocês. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já curte, comenta, compartilha, se inscreva no canal. Quem quiser estar adquirindo os produtos da MQ, os equipamentos, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo e também vou deixar meu cupom de desconto aqui na tela e na descrição do vídeo também. Até mais, pessoal!